Eu sou o Marnilson Costa, farmacêutico clínico da Farmaclin, e venho trazer uma novidade para vocês. Em 2022, eu estava vendo a Corrida da Fogueira aqui em Patrocínio, Minas Gerais, que é bem tradicional aqui. E um amigo meu, chamado Cícero, ele chegou em 24º colocado nesse ano. Em 2023, ele correu também, e na categoria dele, ele ficou em 7º colocado. E depois da corrida, eu conversando com ele, falei: Cícero, que tal você ser campeão? Aí ele falou: Ah, mas precisa de ajuda, patrocínio. Nós estamos na cidade de patrocínio, então tem que ter o patrocínio para isso. E eu falei para ele o seguinte: Cícero, que tal uma proposta? Eu sou farmacêutico, entendo de nutrição esportiva, tenho curso dessa área com pós-graduação, aonde eu aprendi como fazer uma nutrição funcional para que o corpo possa realmente ter resultado. Que tal fazermos uma parceria e fazer com que você seja campeão aí para o próximo ano? Este aqui é o Cícero, onde nós já fizemos com ele aqui algumas lives, onde ele foi entrevistado por mim, onde a gente viu o trabalho dele, de que ele tinha feito, como que estavam as dificuldades no correr, como seria para poder ganhar a corrida, na questão nutricional, na questão de exercícios, na questão funcional. E aí o que aconteceu? Nós analisando e fazendo a entrevista com ele, a gente viu que precisava mesmo de uma boa nutrição funcional para que ele pudesse correr sem usar nenhum tipo de doping, nenhum tipo de droga, apenas nutrição funcional que nós desenvolvemos. E dessa forma, o Cícero e nós da Farmaclin fizemos um trabalho onde a gente conseguiu fazer com que ele ganhasse muitas corridas em 2023. Mas foram muitas, foram mais de 10 troféus. Nós temos até um vídeo aí para estar mostrando para vocês depois. Tem os links aí, todos dos vídeos que estão no YouTube, vocês podem assistir. E eu tenho certeza que será de muita utilidade. E, diante do que aconteceu, a gente fez então um trabalho com ele de aumentar a explosão de corrida, aumentar a oxigenação. Então, qual foi o trabalho que nós fizemos? Nós pegamos aqui a ressonância magnética quântica em 24/8/2023, como vocês podem ver aqui. Deixa eu só colocar a tela aqui melhor para vocês assistirem. Aqui, ó. É o Cícero, né, César da Silva, onde nós fizemos então a ressonância dele. E ele tinha na época aqui, ó, como vocês podem ver, algumas coisas. Por exemplo, tudo que é verde aqui na ressonância é normal. Tudo que é azul também é normal, levemente. O que é amarelo já é uma atenção, é bom estar olhando, observando. E se tiver algum vermelho, já é um cuidado mais especial. Agora, lógico, o nosso objetivo sempre foi ter o equilíbrio, que é o verde aqui, ó. Então, até o azul e o amarelo, nós preocupamos em melhorar, justamente para que ele pudesse correr e ganhar. O objetivo nosso, logicamente, era ganhar as corridas. E nós conseguimos mais de 10 pódios para ele, inclusive em Araxá, ele foi campeão geral, inclusive recordista da prova de Araxá, finalzinho do ano passado, 2023. Bom, voltando aqui na tabela, ó, aí ele fez essa ressonância, nós cuidamos dele com a suplementação nutricional funcional e em 13 de janeiro de 2024, aqui ó, Cícero César da Silva, nessa data de 13 de janeiro de 2024, nós conseguimos fazer com que a ressonância dele ficasse praticamente tudo no verde, um azul aqui, mas em números de frequências, que é o que a ressonância mede, já estava no normal. E com isso, o que nós conseguimos ver? Não só o resultado nutricional dele, mas como o resultado esportivo, ganhando provas e tudo mais. Então, foi um trabalho bem interessante que nós fizemos. E esse ano a corrida já está chegando. Nós vamos ter mais uma corrida agora. Aqui, ó. Vou estar colocando aqui para vocês.
Deixa eu só puxar a tela aqui. Aqui, ó. Essa aqui é a 72ª Corrida Nacional da Fogueira, que vai acontecer dia 22/6. E vocês aí são os convidados a participarem. E você que gostar de corrida e quiser ter essa nutrição que nós fazemos, quero te convidar a vir, né, aqui na Farmaclean, aqui em Patrocínio, onde a gente faz essa parte de nutrição funcional dos nossos clientes, sabe? Você vai ver que o resultado é muito importante. Por quê? Porque a gente faz a consulta farmacêutica autorizada, eu sou autorizado pelo Conselho de Farmácia, e também você vai encontrar aqui na Farmaclean o nosso trabalho, que é a ressonância magnética quântica, aferição de oxigenação, exames laboratoriais, balança de bioimpedância, entre outras medidas que a gente faz. Tudo isso, logicamente, com consultas que a gente faz presenciais, online. Logicamente, você que é um corredor, vou te convidar para você vir fazer a consulta presencial, logicamente, para que você possa ser bem atendido. Aqui o nosso endereço é na Presidente Vargas 1874 e aqui o nosso WhatsApp. Os dois números são WhatsApps. Bom, então, boa sorte a todos os corredores aí da corrida. Esperamos que vocês possam ir bem, todo mundo, que o importante também não é só vencer, e sim ter saúde. E conte conosco na Farmaclean, então, se você precisar de uma orientação farmacêutica de um especialista que está aqui para te ajudar. Muito obrigado e até o nosso próximo vídeo. E se puder, curta, compartilhe nossos vídeos para que mais pessoas possam conhecer nosso trabalho.